Chega aí, lagartixa, chega aí, lagartixa, chega aí, lagartixa. Chega aí, lagartixa, vem. Tá filmando já, Léo? Agora! Ajeita, ajeita! Ajeita ele, meu irmão! Agora, lagartixa, agora! Bota, bota! Eita, porra, vai! Agora! Agora, meu irmão! Então, oxe, botou pra correr, oxe, oxe, eita, meu irmão! Ei! Não tem nele não, meu irmão! Não tem nele não! Oxi! É, Léo! Oxi, não abre não, Léo! O zoom não, é! Não abre o zoom não, é! É foda. Tem que ajeitar.